Continuas a mesma. Sempre a mesma, não, chorona inútil. Não! Há alguma coisa que saibas fazer? Sempre foste uma merda. Nos estudos, no trabalho, no amor. Até que não falhaste? Isso não foi culpa minha. Não tens culpa? Já desculpas. Porquê que achas que estás sozinha? Destruís tudo em que tocas. Fugir dos teus problemas. Desculpa.